Olá pessoal, Slack Jeff aqui, seja muito bem-vindo. Hoje eu vou te ensinar como deixar o seu Lilo um pouco mais seguro, tá? Aqui no Slackware. Se você usa outra distribuição Linux com o Lilo, você pode se aproveitar desse tutorial também. O que acontece? Por mais seguro que o nosso sistema esteja, né? A gente pode, por exemplo, a gente sabe que é carregado aí o sistema em modo multiusuário, correto? A gente consegue passar um parando para o kernel lá no Lilo mesmo, né? No carregamento. Que só usar o tab quando aparece lá o kernel lá para selecionar, você pressiona o tab, consegue passar um parâmetro, por exemplo, para iniciar em modo single user ou mono usuário, tá? Ou mono user, tá? E a gente consegue ter acesso a muita coisa nesse modo. Fechou? Então a gente vai fazer o quê? A gente vai travar isso, a gente vai botar um password no Lilo para quando você, por exemplo, dá um tab ali ou fazer qualquer outro tipo de coisa ali, fazer um carregamento ali do kernel selecionado, ele vai pedir um password, né? Então tem dois modos, o restricted e o mandatório. Restricted é quando você tenta passar um parando para o kernel Linux, ele vai pedir a senha, tá? Não é um método tão seguro assim. Isso inclui também via SSH, né? E para o mandatório, mesma coisa, só que o mandatório ele vai bloquear tudo, né? Então ele vai sempre pedir a senha, tá? O que que eu indico para você? Usar sempre o modo mandatório, né? É a melhor coisa que você faz, tá? Então vamos dar uma olhada aqui no Lilo para a gente começar esse tutorial. Beleza, vamos abrir o terminal, que é muito importante, né? Sem o terminal não dá para fazer nenhuma brincadeira. É a melhor parte, a graça desse vídeo é isso, né? Abrir o terminal. Bom, primeira coisa, pega o seu editor favorito aí de texto, eu vou usar o Nano, e a gente vai abrir um arquivo lá em barra etc. Lilo.conf, que essa é a configuração do Lilo, tá? Muito importante. A gente vai pular lá para a última linha, né? Para as últimas linhas. Percebe aqui que eu tenho dois tipos de carregamento, né? De kernels, que é o rush, né? Que é o grande, o completo, e o genérico, tá? Se você tiver só o rush aí, o que eu não indico para você, mas se você tiver o rush ou um kernel personalizado, vai estar aqui também, tá? Então, qual parâmetro a gente vai passar aqui? Pode passar restricted, tá? Restricted, esse parâmetro aqui, que é quando somente ele vai pedir o password, como eu falei no início do vídeo, somente quando tentar passar um parâmetro para o kernel Linux, né? Esse modo aqui, esse método eu não indico, tá? Eu indico o mandatory, esse cara aqui. Então, o mandatory sempre que a gente tentar passar um parâmetro ou tentar entrar ali com o kernel para ela se fazer o carregamento, ele vai pedir sempre a senha, tá? Sem exceções. Isso inclui também via SSH quando você for reiniciar a máquina, o seu servidor, enfim, tá? Se estiver rodando com o Lilo aí. Fechou? Antes disso, a gente vai botar aqui o password, tá? Vai ter que ter um password, né? Ou você vai puxar da onde esse password? Então, password igual espaço, a gente pode botar um password aqui. Vou botar um, dois, três, quatro, cinco, seis, só para mostrar para vocês, bota uma senha segura aí no mínimo, né? 12 dígitos, né? Ou 12 caracteres para ser bem seguro. Perceba que aqui está só no rush, né? Como eu tenho dois tipos de kernels aqui, de inicialização, duas imagens, é bom a gente passar para as duas, tá? Para não ter problema. Mesma coisa aqui, tá? Depois do image, eu vou aqui embaixo, boto o password igual e a senha ali é a mesma senha, tá? Se quiser botar senhas diferentes, aí você que manda, tá? Você que manda no seu sistema. E aqui embaixo, mandatory, né? Para ter esse tipo de carregamento. É isso, Gerson. Salvou aqui com o Nano Ctrl O e saiu. É isso, né? Basicamente é isso. Mas precisa fazer duas coisas ainda, tá? Como esse Lilo aqui, por exemplo, se o cara entrar. Enfim. O cara conseguir, por exemplo, com um usuário comum, aqui eu tô com permissão, eu tô com a permissão aqui no lino.conf, tô com permissão aqui 600 que eu sempre uso, opa, menos L, né? Ele tá com 600, tá? Que é read write, né? Leitura e escrita, tá? Pro usuário e root, né? Pro usuário, tá? Eu uso sempre essa permissão no lino.conf porque eu sempre uso password, né? Então eu recomendo você usar essa permissão. Então aqui, ó, se eu entrar como um usuário, eu até me bloqueei aqui, ó. Se eu tentar dar um cat no Lilo, ele vai dar a permissão negada, tá? E se eu pegar e dar uma permissão normal, por exemplo, 644, né, que normalmente é utilizado,
aqui, dar um cat entre esse Lilo, ó, eu consigo observar com o usuário comum, né? Tá, eu tô com o usuário comum aqui, meu ID é 1000, né? Fechou? Então eu consigo observar. Isso é complicado, né? Então sempre eu recomendo dar uma permissão, por exemplo, para o Lilo.conf, permissão 600, que é a sua permissão de leitura e escrita para o superusuário, tá? Que é o administrador do sistema. Então chmod pode fazer aqui desse modo, né? Ou 600/etc/lilo.conf. Pronto. Permissão aí feita. cat/etc/lilo.conf usuário comum sem permissão, tá? Eu não consigo observar. Beleza? Não vai ter permissão. Outro último passo aqui para encerrar, rodar o Lilo, tá? Para ele conseguir carregar, fazer todo o carregamento da configuração lá. E feito isso, pode reiniciar a máquina quando você desejar. E ele vai pedir o password, quando você tentar entrar, dar um tab, lá, tentar entrar com o parâmetro S lá no kernel, ou quando você selecionar lá o kernel para inicializar, né? O ruge ali, aqui no meu caso, o ruge ou o genérico. Ele vai sempre pedir a senha, sem exceção. Então, mandatory, né? Minúsculo, né? Vou botar até minúsculo. Sem exceção, né? Ele vai pedir sempre a senha. E o restricted, ele vai, nesse parâmetro que a gente passou lá pro Lilo, um dos dois tem que ser, né? Restricted é só quando tentar passar argumento aí, algum parâmetro, né, para o kernel Linux, beleza? Então eu recomendo o mandatory sempre, né? Fechou? Então esse é o vídeo de hoje, espero que você tenha curtido. Não esqueça meus cursos slackjeff.com.br e a gente se vê por aí.